Se você contar para alguém que eu te traí, meu pai vai acabar com você, minha família vai acabar com você, o juiz vai ficar do meu lado, porque sou filho do presidente. Fecha aspas. A Delegacia de Defesa da Mulher investiga o caso. Olá, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo, a mais um react aqui do nosso canal. Gente do céu, esse vídeo. Um negócio muito louco, né? Como que pode? E agora, essa é a pergunta que fica. O que será que o presidente vai fazer depois dessa notícia? Qual será a reação? Qual será as palavras? Será que vão falar que é fake news? Que é armas? Será não, né? Será não? Vai falar, mas. A gente sabe hoje que a palavra da mulher ela tem um peso bem maior, bem maior do que a do homem. É, a palavra dela é a que vale. Nem sempre né, é o, o, o correto, mas na maioria das vezes é. Vamos ver o que, que vai virar isso aí, porque isso aí vai ser um assunto. Que vai rolar por muitos e muitos dias estranho aí. Quero deixar os créditos ao canal Revista Oeste. Pedir a você que não é inscrito no nosso canal, dá essa força para gente, deixa o seu like e não esqueça de deixar o seu comentário também. Bom, agora a gente vai falar do caso do filho caçula do presidente Lula. Luiz Cláudio Lula da Silva, acusado do crime de violência doméstica pela ex-mulher Natália Esquincariol, terá de sair de casa. De acordo com a decisão do Tribunal de Justiça de São Paulo, Luiz Cláudio também deverá manter distância de Natália. Segundo o boletim de ocorrência, Natália afirmou que Luiz Cláudio a agrediu com uma cotovelada durante uma briga em janeiro deste ano. Além disso, a médica também contou ter sido vítima de agressão verbal, psicológica e moral. Natália relatou que precisou ficar afastada do trabalho durante um mês por causa do trauma causado pelas agressões e ter sido hospitalizada com crises de ansiedade por conta das frequentes ofensas por parte do filho do presidente. Em entrevista ao site Metrópolis, a médica afirmou que Luiz Cláudio também a ameaçou, dizendo que, se fosse denunciado, seria protegido pelo pai e pela justiça. Abre aspas. Se você contar para alguém que eu te traí, meu pai vai acabar com você, minha família vai acabar com você, o juiz vai ficar do meu lado, porque sou filho do presidente. Fecha aspas. A Delegacia de Defesa da Mulher investiga o caso. Nas redes sociais, muita gente cobrou manifestações de feministas e artistas sobre o caso. Alguns perfis resgataram uma publicação de Lula sobre violência contra a mulher. Disse o petista em março do ano passado, abre aspas. Vamos ser muito firmes no combate à violência contra a mulher. Se o cidadão não respeitar a mulher, a lei será muito dura. Fecha aspas. Outro momento também muito lembrado foi de um vídeo do discurso de Lula, então candidato à presidência em 2022, falando sobre o assunto. Quer bater em mulher, vá bater no outro lugar, mas não dentro da sua casa ou no Brasil. Ana, começamos essa aí com você. A delegacia da mulher está investigando o caso. O fato é que o filho caçula então do presidente Lula, o Luiz Cláudio Lula da Silva, então está proibido de chegar perto aí da ex-mulher acusado de agressão física e também verbal e psicológica. Pois é, Paula, é curioso que a mesmíssima turma que sempre disse a vítima sempre tem razão hoje está tweetando é preciso aguardar as investigações. Acho que a hipocrisia desse caso com as celebridades, os políticos, os influencers e os artistas, né? o silêncio dessa gente, eu acho que já fala muito. Né, sobre o que de fato acontece no atual mundo. É, a gente sempre separa aqui, não é o que é falado ou o que é feito, é quem fala e quem faz. E o silêncio da turma que sempre disse a vítima sempre tem razão e não é preciso questionar nada. Hoje eu passei os olhos hoje, todos falando, a grande maioria pelo menos, Vamos aguardar as investigações, mas isso aí, Paula, a gente já sabe, políticos da esquerda, influências, celebridades, artistas, a hipocrisia, a gente sabe que mexeu com uma, mexeu com todas. Não é bem assim. Eu quero finalizar o meu comentário apenas perguntando o que a Janja fala ou tem para falar sobre isso. A Janja que diz tanto proteger as mulheres. Um governo com mulheres, embora o governo tenha mandado várias mulheres embora, ministras, secretárias. O que a Janja tem a falar sobre isso? Não há nenhuma publicação específica sobre um caso que envolve violência doméstica. Um enteado dela, o filho do Lula, e ela, como mulher do Lula, não vai se pronunciar. A pergunta é retórica, mas. Janja, queremos ouvir o que você tem a dizer sobre isso. Bom, Silvio, chama atenção também nesse caso essa ameaça né, que a, a médica a Natália disse ter sofrido aí por parte do filho do Lula, que foi revelado aí em entrevista ao site Metrópolis, nós até trouxemos um trecho, chama atenção quando ela diz o seguinte, aspas, né? É, se você contar para alguém que eu te traí meu pai vai acabar com você minha família vai acabar com você o juiz vai ficar do meu lado porque eu sou filho do presidente fecha aspas então aí para Natália Skincarol que ela teria dito que sofreu ameaça aí por parte do filho Caçula de Lula Silvio. Pois é, Paula, claro, precisa ser investigado, apurado é, com o devido rigor, o devido direito de ampla defesa e especialmente o devido respeito. Mas tem um ponto que a Ana traz que é crucial. Cadê a Janja? Onde é que está a mensagem no Twitter da Janja? Onde é que está a gritaria das feministas todas da esquerda, do PT? Cadê a Glaze, do PC, do B? Cadê as feministas do PSOL? Tão aguerridas no Congresso Nacional, na Câmara Municipal aqui da cidade de São Paulo, onde elas estão? O que foi que aconteceu? É isso que a gente deve se perguntar nessa hora. Porque fosse alguém ligado, fosse um dos filhos do presidente Jair Bolsonaro, embora não seja necessário sequer é, é, invocar o nome do presidente Jair Bolsonaro nessa hora, mas fosse qualquer pessoa do espectro político à direita. Alguém não progressista, não lulista, qualquer um. Essa hora a Avenida Paulista já estaria fechada, pelo menos algumas faixas, com protestos de feministas, pessoal das universidades, dos centros acadêmicos, dos coletivos são muitos, são vários. Eu imagino que a Vila Madalena, a USP, a PUC, o Leblon, essa hora já estaria indignado. Mas não vejo a mesma indignação neste momento. As camisetas pretas, mexeu com uma, mexeu com todas, esses dizeres todos. O que foi que aconteceu? Será que a reportagem do Fantástico já está em campo? Porque, fosse no outro espectro, certamente já estaria. Então, é, é essa desproporcionalidade, dois pesos e duas medidas, o que faz muito mal ao Brasil. E a gente espera de verdade que esse caso seja absolutamente esclarecido, que a justiça seja feita. E aí, tanto faz. Nessa hora, não tem lado político. Nessa hora, simplesmente é preciso olhar as coisas como elas são, investigar e que a justiça seja feita. Mas não só de um lado só. Piotr, João Batista Ribeiro Pires aqui no chat. Cadê as que dizem? Mexeu com uma, mexeu com todas. Realmente, a gente. Tá, observando um silêncio retumbante aí. Estão todas na banheira da hipocrisia. É onde elas estão se banhando com a hipocrisia uh, que verte é, nessa gente. Me junto a Ana e o Silvio aqui, em todos que citaram ali. Todas, todas. Acho que na figura da Janja, isso é o um assunto para a primeira dama. Ela quer ter uma função? Essa é uma função. Ela pode dizer, olha, isso é um absurdo. Sim, claro. Antes... Que eles acham que vamos nos igualar a eles? Não, não vamos, sim, tem direito à defesa. Agora, crime contra a mulher é tratado e a versão da mulher tem um peso gigantesco. Mas isso não impede que a polícia, obviamente, faça uma investigação séria, que dê direito à defesa ao, no caso, cônjuge, ao marido da moça, e que, obviamente, tudo seja devidamente investigado. É assim que a lei brasileira prevê. Agora, isso é caso de Lei Maria da Penha que foi um avanço nesse aspecto. Eu como repórter me lembro da instalação das delegacias da mulher. Eu fui a várias delas, cobri reportagens que não eram comuns na época, né? Porque as mulheres iam numa delegacia convencional, a cultura não permitia ali o delegado não levava a sério. E aí houve essa implantação de delegacia das mulheres com delegadas que davam esse tipo de atenção maior. Depois veio a lei Maria da Penha. Mas eu vou só invocar uma outra coisa que não que eu aprove esse tipo de conduta, mas já que esta é a prática nacional, é, ministros do Supremo falam fora dos autos com alguma frequência, alguns sobretudo, né? Esse é o momento porque a tomar como pelo valor de face do que está no depoimento da moça agredida, em que o filho do, ex, do, do atual presidente teria dito que o juiz vai estar tá do meu lado. Esse é o momento, pode falar fora dos altos e dizer assim, a justiça vai fazer justiça, vai fazer o trabalho dela. Aqui não está ninguém a favor de filho de presidente algum. Esse é o momento para dizer, olha, a justiça será a justiça. Ponto. É Tal como já. previsto na Constituição. Isso aí, Piota, aqui no chat o pessoal perguntando, cadê os ministros do Supremo para se posicionarem em relação a esse caso, Mas Augusto? vim dizer, porque essa realmente é, uma, é, a, frase, é a única frase surpreendente né, do episódio. O, não é possível que um filho do Lula diga uma coisa dessa. Né? Imagina, o meu pai vai me ajudar. Não, o pai não ajuda, não ajudou nenhum. Né? Nem aquele que ele disse que era o, o Ronaldinho da informática. Né? Não foi por causa do pai que ele, ele não disse que era filho do Lula, ele escondeu para ganhar aqueles 4 milhões e meio. Né? Porque ele começou a doce vida de empresário. O Lula não foi para o Paraguai, não teve aquela conversa descrita num livro que conta tudo, em que um ex-sócio do Lulinha, o mais conhecido, conta tudo. Não, ele não usou o nome do pai, ele só encontrou o pai no Paraguai. É claro que isso é o mínimo, é a primeira frase que um filho do Lula fala. Primeira frase, a justiça tem que desmentir. O que, ele, o que ele disse, o juiz vai ficar do meu lado, é, faz todo sentido. Faz todo sentido. Até agora tem ficado. Nos casos principais, pelo menos. Então é o momento de a justiça se pronunciar. Quanto às feministas, essas do PT, elas têm que mudar a lei. Assim, toda vítima de misoginia precisa ser uma mulher e votar no Lula. Porque se é a, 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 a grande acusação que vão fazer a agredida é essa. Vão dizer que ela votou no Bolsonaro. Claro! Tudo é por causa do Bolsonaro. E ela está inventando isso aí para prejudicar o filho do Lula. O pior é que no Brasil já disseram tudo vocês aqui agora no Brasil já é perigoso uma mulher fazer esse tipo de denúncia contra gente é, poderosa. Contra fazer esse tipo de denúncia contra um filho do Lula, é você se arriscar a uma campanha de desmoralização envolvendo a, a imensa maioria da imprensa velha. Essa moça para fazer isso tem coragem, porque ela sabe que só vai enfrentar dificuldade. Pelo menos os brasileiros de bem têm de exigir, como a gente exige aqui, o esclarecimento desse caso. Que tem tudo. Para ser verdadeiro. Bom, agora 18 horas 28 minutinhos, mais de 82 mil telas acompanhando o programa. Manuel Farias pedindo, cadê o like, pessoal? Então. Bom, pessoal, é isso aí, né? Se fosse um filho do ex-presidente Bolsonaro, na época do governo dele, que fizesse isso, vamos lá. A lógica é que o pai não tem. É muita coisa a ver com isso. Mas ele não pode cobertar, né? Ah, o presidente é culpado. Não. Mas se ele acobertar, ele estará sendo cúmplice. Ele estará passando por cima da sua palavra. Que eu não acredito que ele tenha a palavra, né? E isso aí vai gerar um burburinho gigantesco. O negócio é que eu tenho absoluta certeza de que isso não será noticiado naquele jornal, gente. Absurda certeza, né? Só que as pessoas hoje têm tanta é, informação em todos os lugares, né, em tantas plataformas, que é por isso que eles querem aprovar a tal PL das fake news. E, de alguma forma, a petralhada vai acabar vendo isso daí porque na nosso canalzinho deles certeza absoluta que não vai passar, não vai ter, eles não vão conseguir ter essa informação. Aí, cara, eu fico se fosse no governo do Bolsonaro, ia colocar a culpa em cima dele, ia falar, olha, ele é o culpado. <laughs> e agora, o barbudinho é ou não é o culpado? Não é, né, gente? Mas é filho. E aí, meu pai vai acabar com você. E aí? Como que será isso? Porque, ah, vai precisar de uma investigação para ver se é verdade? Como? Pelo menos ela teria que ter alguma... Algum, para ficar provadinho, né? Alguma foto, algum vídeo de algum hematoma, alguma discussão no... Em algum aplicativo aí de conversa. Alguma coisa era bom ela ter, né? algum print. Porque se ela tem esse print, e isso baza, meu irmão, vai dar ruim. Que história é essa, senhor presidente, que o senhor e que o juiz vai ficar do lado dele? Gente, eu não duvido dela, eu acredito seriamente, porque isso aí é palavra de covarde, de realmente de homem que gosta de agredir mulher. Essas são palavras de homem e se acha o bambambam para cima de mulheres. Puro, purinho, purinho, purinho. Essas são palavras que saem da boca desse tipo de cara. Porque ele se acha o tal, tal fulano me protege. Eu sou protegido por tal fulano. Ele não bota fé no taco dele. Ele não consegue. Por ele, ele não consegue. Ele é fraco, vulnerável. Então... Ele sempre, alguém vai, ele sempre acredita que alguém vai proteger ele. Fraco, fracassado, por quê? Papaizinho levou no colinho, né? Ou oh, cuti-cuti. Papaizinho não deixou nem sujar a mãozinha de terra. Meu filhinho é fraquinho, vulnerável. Esse papaizinho que tem que proteger, né, papaizinho? Papaizinho vai lá e manda o juiz livrar ele. E agora, será que o papaizinho... Vai mandar livrar porque, pela lei, pela regra, Lei Maria da Penha, tinha que ir pro chilindró. E aí, gente? Vai pro chilindró. E aí? Eis a questão. Vai parar na cadeia o cidadão ou não? Agora o bicho vai pegar porque a direita vai bater em cima disso vai bater em cima disso. É, é Foi uma agressão deu uma cotovelada e fora outras agressões verbais que também é uma agressão vai O que, que o papai vai fazer o papai vai abafar o caso e ele vai passar por cima da palavra dele né o vídeo que a gente viu ele falando aí gente Vamos nos preparar para os próximos capítulos dessa novela, né?